Um palestrante certa vez começou seu discurso segurando uma nota de 100 dólares. Olhando para a assistência, perguntou: quem de vocês quer esta nota de 100 dólares? Todos ergueram a mão. Então, ele amassou a nota com suas mãos. Ao terminar de amassar a nota de dinheiro, perguntou outra vez: quem ainda quer esta nota? Ao que todos levantaram as mãos. Ele continuou: e se eu fizer isso? Deixou a nota cair ao chão. Começou a pisá-la, deixando-a suja. Depois, pegou a nota. Agora já imunda e amassada, perguntou: e agora? A assistência continuou levantando suas mãos, em sinal que ainda gostariam de ganhar aquela nota de 100 dólares. O palestrante pegou a nota e fez um pequeno rasgo. E fez sua última pergunta: quem ainda vai querer esta nota de 100 dólares? Mesmo com a nota toda amassada, pisada, suja e rasgada, todas as mãos voltaram a se erguer. O palestrante voltou-se para a plateia e disse que explicaria o porquê daquela surra que deu na nota. Ele disse: em primeiro lugar, quero deixar claro que se trata de um xerox, pois devemos ter cuidado com as coisas. Porém, estava ilustrando uma realidade. A nota verdadeira, de 100 dólares, está aqui no meu bolso do paletó. E pegando-a, mostrou a assistência, dizendo: não importa o que eu faça com o dinheiro, vocês continuarão a querer a nota de 100 dólares. Porque vocês sabem que depois de tudo o que aconteceu, ela não perdeu o seu valor e continua valendo 100 dólares. Quando olhamos com fé, nós vemos que Deus nunca nos abandonou. Talvez por insensatez, nós o abandonamos. Mas todos nós temos momentos difíceis. Porém, nesses momentos, estamos figurativamente falando no bolso do paletó. No favor de Deus, quando oramos com fé. Como diz o Salmos 23, estrofe 4. Ainda que eu ande pelo vale de densas trevas, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Por mais que sejamos amassados, pisoteados ou humilhados, jamais devemos nos sentir sem importância. Jamais perderemos o nosso valor diante de Deus e de nosso Senhor Jesus Cristo. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber nossos novos vídeos. Deus abençoe a todos nós. Fiquem em paz.